Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo e vamos entender exatamente para que lado o preço vai. Como que você descobre exatamente para onde montar uma operação, entendendo que o ativo tem alto potencial de se desenvolver para aquele direcional, para que lado ele vai? Para cima ou para baixo? Uma coisa basilar, pessoal, que a gente precisa entender sobre isso é que o ativo sempre se desenvolve para o caminho de menor resistência é exatamente o que a gente tem o caminho de menor resistência é para onde ele vai e como que você vai estar tá descobrindo isso tem várias formas de a gente descobrir o caminho de menor resistência mas basicamente o caminho de menor resistência é exatamente aquele lado que fraqueja né e quais são os lados no mercado sempre demanda e oferta, oferta e demanda, ou seja, do comprador e do vendedor. Então a primeira lei do mercado, que é exatamente a lei de oferta e demanda, diz exatamente isso. A gente tem o lado comprador e a gente tem o lado vendedor. O preço sempre se desenvolve para o lado que fraqueja, ou seja, para o lado que está mais fraco. Então, se a demanda está mais fraca, automaticamente o preço cai com muito mais facilidade. tá Se a, de... se a oferta está mais fraca, automaticamente. O preço sobe com muito mais facilidade, é o que a gente vê frequentemente. Então ele sempre vai para o caminho de menor resistência. Existem várias técnicas, várias maneiras para a gente estar tá descobrindo qual está sendo o caminho de menor resistência, porque ele vai se desenvolver exatamente por lá. Eu vou mostrar aqui uma para vocês que deixa bem objetivo, bem pontual, bem simples, inclusive, para a gente estar tá encontrando isso. Então vamos lá, pessoal, sem enrolação, bora começar com esse conteúdo. Deixa o dedo no like, se inscreva no canal se você não for inscrito e bora começar com esse conteúdo que vai elevar o seu nível no mercado. Aqui por exemplo, a gente tem uma oportunidade de trade, a gente trabalha com todos os mercados aqui, né? Então, aqui no time da Excelência Trade, eu mando exatamente todas as oportunidades que eu estou de olho em todos os mercados, que é exatamente aqui no nosso ambiente de prática, né? A gente faz todo um trabalho referente a todos os ativos então, mini índice, mini dólar, forex, mercados internacionais, criptomoedas. A gente trabalha com todos, vou trazer exemplos aqui em todos os mercados. Aqui, por exemplo, a gente teve uma venda hoje, olha só exatamente numa configuração muito interessante que o Ativo veio desenvolvendo, que entra dentro dessa linha de raciocínio, de você seguir o último movimento de intenção. Então aqui nesse material, olha só, já deixa bem ilustrado, vou mostrar ali no gráfico como que isso aparece, mas aqui já dá para você entender como funciona isso daqui. Aqui a gente tem... Esse movimento de baixa, tá vendo? O ativo, por exemplo, tá dando uma subida, enfim, e entra muita intenção em preços mais baixos. Isso fica evidenciado, pessoal, por meio de um movimento de baixa, obviamente, que demonstra intenção. O que, que seria um movimento de baixa que demonstra intenção? Normalmente com candles mais cheios, tá vendo? O preço se desloca com mais velocidade, mais. Agudo, né? um movimento um pouco mais agudo, sem ser muito enrolado. Né? Quando o preço está andando de lado e ao mesmo tempo caindo, ele está muito fraco, está né? caindo sem interesse de cair direito. Agora, se ele cai mais agudo, mais reto, ele está mostrando algum tipo de, de intenção, consequentemente, ele cai com mais velocidade, o que mostra interesse também. E os candles normalmente são mais cheios. Então, esses são alguns exemplos de um movimento com interesse. E aí, se ele faz esse movimento aqui com intenção em preços mais baixos e quebra, Fundos significativos, a gente tem aqui um movimento que mostrou muita intencionalidade. Quando esse ativo vier voltando, se ele trouxer aqui para nós uma confirmação para seguir esse novo direcional forte. De, de interesse que acabou de se mostrar no preço, a gente tem uma oportunidade de alto potencial para seguir o flow do movimento. Isso daqui é uma das melhores formas de seguir flow e consequentemente descobrir para que lado o ativo tende a desenvolver e também entendendo ali o caminho de menor resistência. Por quê? Porque quando ele faz esse movimento muito forte para baixo, com muita velocidade, interesse, candles amplos, ele mostra a facilidade de deslocamento para aquele direcional. Quando o ativo está mostrando facilidade de deslocamento para aquele direcional, tem alto potencial, claro que nada é certo no mercado, mas tem alto potencial de fato de você identificar ali o cenário do caminho de menor resistência. Então, o caminho de menor resistência normalmente está para baixo. Por quê? Porque ele tá caindo com muita facilidade, ele tá caindo com muito interesse, com velocidade, ele cai fluido, né? ele não cai com dificuldade, não, ele mostra a presença da oferta de qualidade, ele cai com facilidade mostrando que a demanda é, não está atuando tanto assim, por isso que deixou o preço cair com tanta facilidade, corrigir tanto assim, quebrar fundos significativos, entende? Então isso aqui mostra um pouco para nós essa questão do caminho de menor resistência, isso ajuda demais. Então você operar, pessoal, a favor do último movimento de intenção dos preços é o que eu quero mostrar. Mostrar aqui para vocês, você operar a favor do último movimento de interesse que o preço fez. Vamos entender isso lá no gráfico como funciona, porque é muito profissional e vai te colocar em boas negociações, em boas oportunidades de trade para você aproveitar esses movimentos. Se você entender tudo que eu vou te explicar, olha só. Aqui, por exemplo, olha só: a gente teve a abertura do mercado nesse ponto, o ativo veio desenvolvendo uma movimentação e, boom, aqui ele faz realmente um movimento com bastante intenção, tá vendo? Ele faz esse movimento de baixa com muita intencionalidade, ele quebra um fundo significativo no movimento, ou seja, quebra estrutura. Sempre que o ativo quebra um fundo, quebra um topo e tal, ele está quebrando estrutura. E isso é um movimento relevante, né? Quebra de estrutura são sempre importantes nas movimentações, dizem bastante coisa para nós. Mostra que é um movimento sustentado de preço, né? Todo movimento sustentado de preço ele mostra interesse. Tá vendo? Candles cheios, igual eu falei, mais velocidade, movimento mais agudo e ele quebra estrutura, porque movimento sustentado tem essas duas características de quebrar a estrutura e de mostrar a intenção. Então, essa é a movimentação. Preço veio voltando aqui. Se ele trazer para nós uma confirmação, que foi o que ele fez aqui, você tem um cenário muito bom para seguir esse flow de baixa. Ah, Pedro, mas é só vender nesse movimento, já que ele mostrou interesse, é só vender aqui. Cara, na prática, é, se você está vendo isso aqui pela primeira vez, talvez você pense isso, mas na prática você sabe que não é bem assim. O mercado às vezes mostra uma intenção para lá, se ele não confirma para ele puxar e mostrando interesse para cima de novo. é Manipulações, micromanipulações ocorrem o tempo todo no mercado, a gente vê isso frequentemente, né? Então a gente está sempre visualizando. Aqui, por exemplo, ele tinha acabado de limpar a liquidez embaixo de fundos, tá vendo? Ele poderia facilmente impulsionar para cima. Mas para ele impulsionar para cima e, por exemplo, você se interessar numa compra aqui, ele precisa fazer, por exemplo, um choque de confirmação. Confirmações são muito importantes, pessoal. Então, se ele tivesse quebrado esse topo, mostrando intencionalidade na compra e voltado no teste, aqui você tem um cenário muito bom de compra. E a gente estava de olho nisso aqui lá no time de Excelência 3, inclusive, mas como ele não fez. Essa mudança de caráter de confirmação, depois que ele limpou os stop loss presentes embaixo desses fundos, é um fundo de suporte, tá vendo? Está cheio de stop loss aqui embaixo. Então, muita gente é, compra no nível de suporte, esconde os stop loss aqui embaixo, o preço vem aqui embaixo, limpa os stop loss e ele pode ganhar muita força na movimentação. Isso aqui é uma baita captura de liquidez interessante. Só que, como ele não trouxe a confirmação da captura de liquidez, que seria a mudança de caráter, Quebra de topo válido, com interesse e tudo mais. Não, aquele quebra esse topinho, que não é um topo válido, porque não teve renovação de mínima, tá vendo? O preço não conseguiu fazer um, dois, três aqui direito ele fez tudo embolado então esse topo aqui não é válido não tem um choque de confirmação aqui desenvolvido tem muito vídeo aí no canal onde eu explico sobre choque de confirmação mas aqui não está bem desenvolvido aqui ele desenvolveu para venda que eu vou explicar agora para vocês estava de olho nisso lá no time de excelência trade hoje olha só nosso ambiente de prática exatamente nessa configuração ali eu estava explicando a possibilidade das induções que depois ele veio fazendo exatamente essas induções ó várias mudanças de caráter que são quebras de topo ó, com movimento de intenção para induzir a compra. Caso ele viesse caindo, a chance dele fazer isso era muito grande, porque não tinha nenhuma zona de liquidez de qualidade aqui. Então, qualquer mudança de caráter desenvolvida tinha alto potencial de falhar. E, e, e o que a gente queria ver era realmente falhar para a gente pegar vendas de continuidade. Era exatamente o que eu estava explicando ali nesse movimento ela mostrando o choque falhando para a continuidade da movimentação. Mas se você for puxar aqui, ó, a gente observando exatamente isso era lá, que era essa constituição aqui. Do movimento, ó. tá vendo? Que é a microestrutura. Então, se ele desenhasse isso daqui, ó, vou voltar aqui um pouquinho para vocês verem. O mapeamento, tá vendo? Isso aqui foi feito hoje, com antecedência, que a gente sempre faz com todos os mercados e todos os ativos. Então lá, ele já tinha mostrado a intenção. Se ele trouxesse a confirmação exatamente dentro dessa linha de raciocínio que eu estou passando aqui para vocês, então deixa o like aí, porque realmente é um conteúdo importante se você aplicar isso aqui certinho, a partir de um entendimento genuíno de como funciona. Então, olha lá, você vê nitidamente que é só vender, é exatamente o que eu estou falando ali no áudio, só vender nesse teste aqui, o stop fica em cima do topo, que é um cenário de microestrutura de confirmação, com dois princípios muito fortes aqui nessa configuração. Pessoal, vou jogar até no desenho aqui para vocês entenderem. A gente tem criação de liquidez. Sempre que o preço anda de forma lateral, ele está criando liquidez, sempre comenta isso com o pessoal, inclusive lá no nosso grupo do Telegram, que não é aqui, né? Aqui é o nosso ambiente de prática, mas tem o grupo do Telegram que é gratuito, onde. Estou sempre mandando vários conteúdos relacionados a esses temas, vídeos exclusivos. Então, o link está na descrição também para você participar. Inclusive, meu Instagram está aqui em cima, cheio de conteúdo. Estou sempre mostrando essas operações acontecendo por lá também nos stories. E aí, você vê nitidamente aqui que ele andando de forma lateral está criando liquidez, principalmente em cima dos topos nivelados e embaixo de fundos nivelados. Então, a partir do momento que o preço visita em cima dos topinhos nivelados, que é uma micro-resistência. É, muita gente é induzida né, a vender na resistência e tudo mais. Sempre que ele faz essa configuração lateral assim, por mais que os topos não fiquem tão nivelados assim, ele está criando uma liquidez. Se ele visita em cima e faz essa mudança de caráter, que depois é essa quebra de fundo com movimento de intenção, é muito importante. Então, uma, o princípio principal aqui de uma confirmação é uma captura de liquidez a favor do direcional de baixa. Então, se o direcional é de baixo, a captura de liquidez tem que ser em cima de topos. Então, o preço tem que limpar a liquidez em cima de topinhos nivelados. Isso é muito importante, é uma baita confirmação isso aqui, porque captura de liquidez em cima de topos nivelados remete a quedas. O preço normalmente puxa para cima e vem para baixo. Muito comum, né? O preço anda de lado, normalmente ele finge que vai para um lado e vai para o outro. Ele anda de lado, ele finge que vai para um lado e vai para o outro. Então, se ele captura que liquidez em cima de tobos, ele remete a movimentação de baixa. E essa mudança de caráter é uma mudança de caráter de venda. Por quê? Quebrou fundos significativos e um movimento de baixa. Então essa é uma característica muito forte. Sem contar que esse movimento de baixa... É um movimento que mostra intencionalidade a favor do último movimento de intenção dos preços. Isso é muito forte, pessoal. Muito forte, porque é uma das melhores formas de você seguir flow é fazendo exatamente isso, sem contar o caminho de menor resistência. Então aqui a gente vê isso aqui sendo desenvolvido perfeitamente, que era aquilo que a gente estava observando ali que eu mostrei. Olha só, ele faz a andadinha de lado, ele nivela. Os topos, não fica um negócio totalmente nítido, mas está bacana. Quebra um fundo aqui nitidamente, né? ele quebra para cima, limpa a liquidez e bum, força para baixo. Então ele quebra esse fundo em vermelho, que é o choque, a né? quebra de fundo válido, volta para o teste, tem a possibilidade de venda no teste. Isso aqui depois de limpar a liquidez dos topos nivelados. Então capturou a liquidez visitando aqui em cima, nesse ponto. Ó. Quebrou para baixo com muita intenção. tá vendo os candles mais cheios, mostrando a intencionalidade a favor do último movimento de intenção dos preços. E volta para esse teste. Aqui a gente tem um ponto de entrada, ó, que é nesse FVOB que chama. Tá? Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Ó, esse candle verde aqui, tá vendo? O candle verde antes do movimento de baixa mais forte. Esse candle verde antes do movimento de baixa mais forte que quebra estrutura, quebrou esse fundinho é uma, uma zona de order block, é um FVOB que chama, é um fervelo e order block, é uma espécie de zona institucional. Então é que você pode estar tá montando essa operação exatamente, está ótimo ali é aqui que você monta esse trade, tá, com stop em cima do pavio aqui em cima, exatamente para surfar esse baita movimento de baixa que ele tinha potencial de desenvolver. E aí igual eu mostrei ele para vocês, ele desenvolvendo isso a gente também estava olhando exatamente a possibilidade dele vir fazendo essas induções, ó, várias tentativas de quebra de topo com intenção tudo para induzir, porque quando ele entra em flow, cara, a chance dele ficar induzindo em compras toda hora é muito grande. Então, esse movimento de baixa aqui foi um cenário muito bom dentro dessa linha de raciocínio. Posso puxar outros exemplos aqui. Olha só, esse movimento aconteceu exatamente ontem, com uma linha de raciocínio parecida com essa, de você ir a favor do movimento de intencionalidade. Olha só esse movimento de baixa aqui. Tá vendo? A gente tem um movimento de baixa com muito interesse. Muita intenção porque a gente vê candles muito cheios, a gente vê um direcional forte, a gente vê velocidade na movimentação. É muito nítido né você vê um movimento de intenção, não tem mistério. Sem contar que aqui ainda teve uma captura de liquidez em cima da resistência, tá vendo? O preço criou uma resistência, induz muita gente a vender nessa zona, enche de stop loss em cima, micromanipulações, ó, puxa para cima e força para baixo. É o tempo todo a gente vê isso no mercado, então ele mostra muita intenção, só que é um movimento muito comprido, tá vendo? Parecido com aquele outro que eu mostrei para vocês. Mostra interesse. E é um movimento comprido, você fica meio sem lugar para entrar, sabe? Se você entrar aqui nessas regiões, só por entrar, facilmente o preço pode continuar subindo. O bacana é ter uma confirmação, que aí sim você tem um cenário de alto potencial. E a confirmação vem a partir daqueles princípios que eu falei com vocês. Tem que criar topinhos nivelados, tá vendo? Aqui já é uma perspectiva um pouco diferente daquele, mas tem os mesmos princípios. Topos nivelados, preço capturando liquidez em cima de topos remete a quedas, o movimento de baixa remete a quedas. É, o choque aqui mostrando algum grau de intenção. Claro que não tem tanto interesse nesse choque, que é a quebra desse fundo, ó, nesse movimento de baixo. Ele começou muito forte, depois veio um pouco mais fraco, mas faz um choque aqui legal. Está dentro dos parâmetros, né? É um fundo válido, porque renovou a máxima. Ó. Tá vendo? Tem essa máxima aqui, o preço que renovou ela com fechamento de candle em cima da máxima de pavios. Ou seja, é um movimento de 1, 2, 3, perfeito. E é exatamente isso que valida esse fundo como um fundo válido. O preço quebra para baixo, quebra então o um fundo válido, testa o movimento. Qualquer lugar que você montar aqui o trade, cara, tá ótimo, porque estou no 1 minuto, então o risco está muito baixo o retorno é alto nesse tipo de movimentação. Ou seja, você arrisca muito pouco e surfa movimentos bem grandes com um risco-retorno lá em cima. Então aqui a gente tem os mesmos princípios, tá vendo? Você vai a favor do direcional de baixa a partir de uma confirmação onde o preço faz capturas de liquidez. E faz confirmações de capturas e mostra interesse a favor do último movimento de intenção dos preços na, na quebra de fundo aqui no choque. Isso é muito relevante. Então a gente estava de olho nisso aqui também, lá no time da Excelência Trade. Olha só que bacana essa movimentação sendo desenvolvida que foi exatamente isso. lá nessa linha de raciocínio. Tem que nivelar os topos para criar liquidez. Captura, faz o choque mostrando interesse a favor do último movimento de intenção, você vende no teste. É muito objetivo, né? Então você vê. Nitidamente aquilo ali, que foi isso daqui. Lá No final das contas, ele fez exatamente isso. Vem andando de lado. O principal aqui é o nivelamento de topos, não precisa nem ser é, uma andada de lado perfeita. É realmente nivelar os topos para que é uma resistência de indução e encher de stop loss aqui em cima. Que essas zonas, pessoal, sempre, grava isso, as melhores oportunidades de trade sempre se dão depois que a maioria dos traders foi estopado no movimento. Então a gente vê essas micro manipulações, o preço visita regiões onde muita gente montou posições, porque todo mundo conhece aquela zona como uma boa possibilidade, e aí ele faz essas pequenas manipulações. Então ó, aqui ele faz isso, ó, ele cria uma resistência. Ele força para cima, muita gente é induzida a comprar no rompimento, muita gente é induzida a comprar no pullback aqui, ó, no throwback, né, que seria esse teste pós rompimento de resistência, porque entende que, os, que a resistência vira suporte, não sei o que, aqueles conhecimentos básicos de, de análise técnica que todo mundo tem, utiliza e coloca em prática aí no gráfico, e sem contar quem tá vendendo na resistência com os stop loss todos aqui em cima. Ou seja, esse movimento é uma baita de indução para todos os lados, pessoal. É, Sai entrando, são pontos de tomada de decisão, né? Então, aqui por exemplo, é a mesma coisa: tá vendo? Ele puxa para cima e vem para baixo, tem os mesmos tipos de indução. Você tem um cenário de venda muito bom aqui nesse movimento de preço. Se puxar aqui em outra ativo, olha só, a gente pode ver aqui no mercado de Forex também essa movimentação, onde o, o preço vem desenvolvendo um movimento de baixa muito forte. Primeiro, ele mostrou. Toda essa intencionalidade. A única coisa ruim desse movimento aqui específico é que ele não quebrou de fato esse fundo. Tá vendo? Esse movimento de baixo não conseguiu quebrar esse fundo, que era o fundo mais relevante aqui no momento. Pode ver que não tem nenhum fundo aqui nesse movimento de alta, de fato, interessante. Então, ele, esse aqui era o mais importante, então ele não conseguiu quebrar a estrutura. mas também é um movimento bem grande, mostra bastante intenção. Essa zona de liquidez aqui em cima era uma zona muito interessante na movimentação. Então, aqui é uma perspectiva um pouco diferente dos outros cenários que eu mostrei para vocês. Então, se você está aqui até agora no vídeo, não esquece, deixa o dedo no like, que esse aqui é uma, um movimento um pouquinho diferente. Esse aqui não tem topos nivelados nem nada disso. Esse aqui é só um topo expressivo, tá vendo? O preço fez aqui um, dois, três. Sempre que ele faz um, dois, 3, renova a mínima. Com o um movimento de baixa, ele valida o topo, lembra? Que a gente conversou sobre isso ali atrás. E ao mesmo tempo, ao validar o topo, ele também valida uma zona com muita liquidez aqui em cima, muitos stop loss localizados nessa região. Muita gente esconde stop loss em cima de topos, né? Na verdade é o lugar mais objetivo para isso. Então realmente é uma zona com muita liquidez, porque liquidez são os stops e tudo mais. Então o preço visitando ali em cima, se ele faz uma confirmação mostrando o interesse na oferta. No choque de confirmação, depois de limpar a liquidez de topos, indo a favor do último movimento de intenção, a gente também tem a mesma linha de raciocínio, com uma base de princípios muito parecidas, apesar de ser um movimento bem diferente no final das contas. né Então, se você vem aqui no 1 um minuto, olha o que a gente visualiza aqui no 1 um minuto. Porque confirmações, cara, em tempo gráfico menor assim, é sempre muito interessante. Por quê? porque você consegue um risco muito baixo seu stop fica muito barato e você tem um potencial de retorno muito maior muito superior Então isso é extremamente relevante Olha que bonita a mudança de caráter depois de limpar a liquidez do topo ó, topo expressivo cheio de liquidez igual eu mostrei visita em cima na hora que ele captura de fato a liquidez ele faz aqui a mudança de caráter pode ver que antes ele tenta fazer várias coisas parecidas mas sem ter limpado a liquidez toda pingada assim ó, de liquidez não vale, não é um cenário bom, é muito arriscado. Você pode estar até se interessando em vender aqui, entendendo que, por exemplo, ele quebrou esse fundo no um movimento de baixo com interesse, e aqui tem uma vendinha, até desenvolveu um pouco, tá vendo? Mas é uma limpa de liquidez muito sutil, tá vendo? Ele só pinga em cima da linha de liquidez. Quando é só uma beliscada assim, é muito mais arriscado. Não é a melhor nem de perto configuração. A melhor é sempre capturas expressivas. Ou, ou seja, o preço vem e faz o um choque de confirmação todo. Aqui em cima em posição de captura, tá vendo? Isso aqui é o ideal. Então ele realmente faz aqui nitidamente, ó, quebra o fundo nesse movimento de baixo, bastante interesse, volta para o teste, pode montar a sua operação, stop em cima do topo, para surfar esse movimento de baixo que o ativo vem desenvolvendo até agora, que foi uma queda insana. É o que eu estou falando com vocês. O seu stop aqui, olha só, você entrando aqui, seu stop ali em cima, a gente está falando de um stop muito micro, muito pequeno, e o retorno macro. O retorno, cara, enfim, não vou nem colocar tudo, porque é infinito a queda, olha isso. É infinito. Até ali, só para você ter uma ideia, eu tô falando de 20 vezes o risco retorno. Se você arrisca 100 reais, você faz 2 mil reais nessa movimentação, porque o risco retorno é o mais importante de tudo para você ter bons resultados. Então, ali eu puxei só até ali. Se puxar o movimento inteiro, é, vai dar muito mais. Então, isso é bem importante. E isso daqui a gente também estava visualizando, a gente sempre mapeia né? todos os cenários com antecedência aqui no time, tudo desenhado, qualquer oportunidade de trade que faça sentido, ela vai estar tá desenhada e é só você seguir aquilo ali. O mercado desenhou isso aqui que a gente mapeou, cara, olha lá, quebrou o fundo com interesse ali, você vende no teste. É muito objetivo, tá vendo? Em cima da linha, sempre expressivo. No áudio eu tô falando, tem que ser captura expressiva, olha onde eu desenhei. Nitidamente, quebrou o fundo com o movimento, você vende no teste top em cima do topo. Você fizer aquilo ali, já tem todo o raciocínio tudo desenhado. O preço foi lá algum, alguns minutos depois, tá vendo? Ele já estava aqui próximo. Fez o desenho, você vende no teste. Dessa forma você aprende, cara, a executar, aprende a fazer sozinho, mas ao mesmo tempo tem ali para você conseguir pegar o trade também já ter bons resultados, sabe? Mas você consegue aprender ao mesmo tempo a fazer sozinho. Não é um negócio que você fica só é, olhando ali. Não, você aprende a fazer ao mesmo tempo que você pode estar pegando as operações juntos. Então, isso é muito interessante. É um modelo lá do treinamento de excelência trade que é bem diferente, além da parte de mentoria e tudo mais que a gente faz, que é tudo junto, né? mas aqui é só o nosso ambiente de prática da mentoria completa do treinamento de excelência trade. Então, é bem interessante. E aí você vê, nitidamente, ele fazendo esse desenvolvimento. Então, pessoal, aqui eu mostrei alguns exemplos para vocês diferentes um do outro, pode ver que não tem um padrão ali. O que tem de padrão é exatamente os princípios, capturas de liquidez, que a favor da, da do direcional anterior. Então, se é de baixa a captura de liquidez, é em cima de topos. Se for o contrário na compra, vamos supor que o preço fez isso aqui, ó. Pum! Mostrou muito interesse. A gente tem até um exemplo, na verdade, aqui, ó. A gente tem um cenário que foi ontem aqui no, no gráfico, olha só. Que foi exatamente aqui, no gráfico de 5 minutos. Ah lá, perfeito. Foi esse movimento, só ficou muito feio, mas foi esse movimento. Olha lá, o preço fez um movimento de alta com muita intencionalidade, olha só. Muito interesse em compras, quebrou esse topo, quebrou a estrutura. Então, se ele volta, captura a liquidez embaixo de fundos e mostra a reação em compra de novo, é só comprar no teste. Então ele veio aqui fez essa estrutura lateral, tá vendo? Só que ela ficou muito esquisita. É comum ter essas furadas para cima, tá? Em estruturinhas laterais. Mas ela ficou. Esses fundinhos nivelados aqui ficaram muito mais ou menos, que era o mais importante seriam os fundos nivelados nesse caso, porque é o contrário da, da venda, a gente está falando de compras. Ele veio embaixo, capturou um pouquinho a liquidez, entrou em tensão a favor do último movimento de interesse, quebrou os tocos, fez o choquezinho, testou, se tem a oportunidade de compra nesse movimento. Que foi exatamente isso que a gente também estava observando. Olha só, se você for puxar aqui, é, também estávamos de olho nisso, porque é bem objetivo, é um cenário muito pontual. Ela mostrou interesse. Se ele desenhar ali o cenário, nivelar os fundos, de alguma forma que uma liquidez capturar a liquidez embaixo dos fundos e entrar em tensão, lá, a favor do último movimento de intenção, só se comprar no teste. E desenvolve o movimento. Então você puxa aqui, foi exatamente o que ele fez. Só que ficou um pouco estranho essa. De fato, veio, fez um pouquinho mais aqui em cima, ficou meio esquisito a movimentação. Mas no teste aqui, gerou o movimento. O choque em si veio muito bem, né? Veio bem, muito bem desenvolvido. A liquidez em si lateral ficou um pouco esquisita. Tá vendo? O desenvolvimento dela. Não sei se vocês estão conseguindo ver certinho. Mas seria essa lateralização aqui. Eu posso colocar um pouquinho mais forte. Tá vendo? Seria aquele, esse movimento lateral comum? Tem esses furados aqui para cima que mostram realmente o interesse em compras, né? Mostra que o preço está furando a parte de cima com muita facilidade. Isso mostra interesse de compras fundo forte no movimento, inclusive. É, essa lateralização aqui, beleza. Capturou e foi embora. Então, esse tipo de cenário é muito bacana. Fechou. Vamos junto, time. Conta comigo. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vão me chamando. Deixem nos comentários se tiver alguma dúvida legal. Vou estar respondendo vocês com o maior prazer. Fechou? Vamos junto? Entra lá no nosso grupo do Telegram, tá cheio de conteúdo legal. Me sigam lá no Instagram também, tá cheio de conteúdo importante sobre esses temas. E vamos junto nessa. Fui, valeu!